A tela está branca. É impressionante o que eu já vi depois de cego. Eu vi como é que colhia o café, depois onde secava, onde torrava. Um grupo de pessoas com deficiência visual está em frente a um cafezal. Na tela, o título da reportagem, O Roteiro dos Sentidos. O grupo caminha ao lado da plantação. Um senhor de óculos escuros, boné e blusa azuis toca uma flauta transversal. Aldimar Veronese, guia de turismo. O mercado de turismo hoje não existe passeios especializados para pessoas cegas e de baixa visão. Então eu desenvolvi um roteiro sensorial. Dentro do ônibus, a guia turística espia o caminho pelo vidro. A gente saiu de São Paulo, né, às 7 horas da manhã, com destino à fazenda Retiro Santo Antônio, em Santo Antônio do Jardim, que é a região mugiana, para ter toda essa vivência do café. Então conhecer todo o processo, ir para o cafezal, fazer a colheita, fazer a roda dos grãos, o processo de secagem, entender como é produzido. Aqui onde eu estou, tá, e o pessoal que está guiando para agora para aqui para fazer o tato, vocês fazem o teste sensorial nas folhas desse pino, para conhecerem como que ele é. Rapaz, foi incrível, uma experiência que eu vou levar para o resto da minha vida, mano. Muito gostoso. Eu virei criança de novo. Que como José dos Santos, excursionista. 8 anos de idade que a gente ficava, era descaroçando os cafés. Foi longe. Sob uma jabuticabeira carregada, o grupo chupa fruta. Nós temos a ideia que para viajar a gente precisa ver coisas diferentes, conhecer lugares diferentes. E a pessoa que não enxerga, ela tem todos os outros sentidos. E ainda assim, no final de uma viagem, ela tem uma experiência transformadora. Dois homens em frente à máquina que toca o café. Aí esses dois botões, o verde de cima e o vermelho. José dos Santos. Eu era operador de guindaste. Deu uma explosão, eu levei uma pancada na minha cabeça e descolou as duas retinas minhas. Para mim tinha acabado minha vida, mas eu ganhei foi muito mais da minha vida que quando eu enxergava. Em uma sala, pessoas mordem grãos de café. Máquina giratória com 3 pás resfria o grão de café torrado. As pessoas que enxergam e participam desse passeio, elas saem às vezes até mais transformadas do que quem não enxerga. Você mostrando os detalhes para quem não enxerga, você começa a enxergar com outros olhos. Você se atenta a detalhes que antes você não teria percebido. Hoje, se tiver, tem uma cirurgia que você vai enxergar. Pois é, passe outros na frente, deixa eu por último, que eu vou curtir mais. Reportagem e fotografia, Avner Prado. Edição, Diego Arbate. Audiodescrição, Melina Cardoso. Revisão, Felipe Oliveira. TV Folha. A tela escurece.